material que vamos utilizar vai ser esse algodão de fazer preenchimento de pelúcia, essas luzes tipo pisca-pisca de Natal. O ideal seria vermelho. Como as minhas eram brancas, eu pintei elas de vermelho para fazer um efeito mais bonito. Régua, lápis, arame, um ventilador portátil, ele é bem pequeno, ó. Linha, essa linha, ela é muito grossa para fazer a costura que eu pretendo fazer. E como eu não achei uma linha mais fina, eu comprei essa daqui e ela é enrolada em mais ou menos uns 10 fios. Eu vou dividir 2 linhas por costura. Aí dá pra eu usar esse daqui. Uma agulha, como a linha é grossa, então a minha agulha é bem grossa. Papel celofane vermelho e feltro marrom. Para medir o graveto, as madeirinhas, vamos fazer a largura primeiro de 10,5 centímetros. Então, eu usei um lápis de escrever mesmo e fiz uma bolinha. Tem que caprichar com um pouco de força para fazer a marca. E medir 30 centímetros. Marca bem, tá vendo como marca? Tem que passar várias vezes. Aí é só recortar. Aqui eu cortei a linha bem comprida, então eu vou separar. No meu caso, né, vai ser necessário fazer isso. Vai ter que separar o fio. Então, a gente vai começar dobrando o feltro ao meio e vamos costurar como posso dizer, a costura para fora. Então, para começar, eu abro aqui a primeira costura. Gente, eu não sou costureira, tá? Eu não sei costurar, mas eu tento fazer o máximo que eu posso. Deve ter alguma técnica para não ficar assim, mas eu não sei, né? Eu coloco a primeira ponta aqui dentro, deixo aqui essa parte comprida. Aí eu dou a volta aqui, ó. Não precisa ser pontos muito próximos, não tem necessidade disso. Pode dar uma distância boa. Então, vai ficar assim, ó. Eu gosto da costura à mostra, assim, eu acho que fica mais bonito no feltro. Você pode fazer o ponto que você achar melhor. Dá pra fazer na máquina de costura também. Eu não tenho máquina de costura, então eu vou fazer no braço mesmo. Aí aqui, como a linha já tá curta, eu vou fazer assim, ó. Eu vou passar só em um, não vou pôr aqui atrás, ó. Só vou passar em um feltro. Vou fechar normal. Ó. Ele só tá passado aqui por dentro, ele não está atravessado aqui no outro lado. Então, eu vou cortar. Esqueci de falar pra vocês que vocês iriam precisar de uma tesoura também, né? Vamos cortar aqui. E aí, eu vou dar um nozinho. E eu vou continuar, vou pegar mais um pouco de linha e vou continuar, porque eu quero costurar e fechar tudo aqui. E vamos continuar onde a gente parou. Começar do mesmo jeito que a gente começou aqui. Então, vamos lá. Pra terminar aqui, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez aqui no meio. Tá costurado. Depois que a gente costurou aqui, com esse retalhinho, eu vou fazer círculos para tampar aqui, porque a gente vai preencher e tem que tampar aqui, ó.
Então, eu vou fazer com feltro também. E eu vou fazer com a ajuda dessa fita adesiva aqui, usando esse círculo, que tem 3,5 centímetros. Aí, agora é só recortar. A gente vai costurar as bolinhas, eu já fiz 2, uma para cada lado. Vamos colocar aqui. Vamos começar do mesmo jeito que a gente começou aqui. Passando somente um feltro. Assim, ó. Não passei ainda na bolinha, só passei aqui. Aí, a gente vai fazer a costura por fora. E fazer desse jeito por toda a volta. No final, eu passo uma, faço ponto e eu vou no mesmo buraco que eu coloquei a linha. Pra não ficar... Pra gente poder finalizar. Ó, ele já tá tampado. Então, eu vou passar umas 2 vezes no mesmo ponto. Aí, depois, eu passo aqui, ó. Entre a linha. Passo mais uma vez. E vamos cortar. Agora, a gente vai preencher com o algodãozinho. Prontinho. Agora, a gente vai fechar aqui. Com a minha linha já pronta, já preenchida aqui, vamos fechar o nosso graveto. E ficou assim o graveto. Aqui fechadinho, costura. Agora, eu vou cobrir com feltro marrom o cabo do ventilador. Eu vou cobrir só essa parte aqui. Com o arame, eu fiz esse suporte, ele não tá tão perfeito, mas é tipo um suporte de vaso de flor. Eu não gravei porque eu demorei muito pra fazer isso aqui, o vídeo ia ficar extremamente longo, mas ele vai ficar assim, ele tem que ter essa abertura pra podermos encaixar o ventilador, assim. Porque o ventilador, se você encostar ele totalmente, ele vai tampar aqui, ele não vai ter força para soltar o vento. Então, ele tem que estar alto. Então, eu fiz esse suporte com arame para ele ficar firme e também elevado. Agora, eu vou fazer as tiras para simular o fogo para colocar em volta do ventilador. Se você tiver dupla face, aquela fita adesiva dupla face, fica muito mais fácil, porque você coloca aqui ela em volta, aí é só fazer assim por inteiro e cola aqui. Como eu não tenho a dupla face, eu vou fazer uma por uma para poder colar direitinho em volta do ventilador. As tiras vão ter 7 centímetros de comprimento. E eu não vou fazer muito grossa, porque se você fizer muito grossa, ela perde a força também para voar, porque o ventilador, ele não é muito forte. Como ele é a pilha, então a força é bem baixa. Então, eu vou fazer tiras de 1,5 centímetro.
Eu vou fazer a medida do celofane, mas eu não vou fazer do tamanho exato daqui do meio. Eu vou fazer um pouco além dele, para ele poder ficar aqui por baixo. E aqui na frente também eu vou fazer um pouco a mais e vocês vão entender o porquê quando eu começar a fazer a montagem. A medida vai ser de comprimento 22 centímetros e de largura 19 centímetros. O primeiro passo de tudo é, eu vou colocar o interruptor mais ou menos aqui, porque o quadrado da fogueira é aqui, é esse espaço aqui. Então, essa parte do fio aqui, que ela não tem luz, eu vou colar aqui com fita adesiva, para ela não atrapalhar depois na hora de montar, senão fica excesso de fio, assim. E essa parte aqui, eu vou embrulhar. Aí vocês vão falar, ah, mas não dá pra ligar. Dá pra ligar porque é plástico, então dá pra ligar, tá? Você vai no plástico, ou você faz um buraco, corta aqui, mas vamos ver como é que vai ficar primeiro. Se atrapalhar pra ligar, a gente abre um buraquinho aqui pra ficar mais fácil. Depois de ter encapado aqui, nós vamos ir com o graveto. Essa parte aqui, ela vai ficar bem escondida aqui, ó. Onde fica, onde acende, então vai ficar bem em cima. Vamos colocar o suporte agora. Eu vou fixá-lo com fita adesiva aqui. Fixo ele no celofane, aí eu já coloco o ventilador. Depois vamos distribuir as luzes. Daí, esses fios que estão aqui, eu vou cobrir com papel celofane por cima. Eu vou cobrir ele meio já com papel solto mesmo, pra colocar. Então, eu vou colocar assim, ó. Pra que ele fique bem vermelho. Aí, escondo esses fios que são brancos, são transparentes, né? Então, dá pra dar uma escondida. Você pode amassar ele mesmo assim, em volta, para ele dar um efeito vermelho. E esse foi o último vídeo da saga junina. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar sua opinião sobre o vídeo, se é que vocês me entendem, e se inscreverem no canal. A gente se vê na próxima semana, mas não vai ser saga junina. Mas a gente continua se vendo na próxima semana. Um beijo enorme e até a próxima.